Hoje nós tivemos mais uma reunião do Comitê Covid para tratarmos do acompanhamento da pandemia. Mas vale lembrar que nós temos constantemente empurrado esse pico para frente, mas uma hora ele chega e agora neste mês de julho ele realmente está chegando. É muito ruim por um lado, porque é o período de mais estresse para o sistema de saúde. Mas é bom, por um lado, que começa a significar que o pior estará ficando para trás. Mas é o momento de maior alerta, é o momento em que todos precisam tomar o maior cuidado, porque é neste momento em que os leitos hospitalares, tanto os clínicos quanto os de UTI, estarão mais ocupados. É a hora que o sistema de saúde vai ser mais demandado. Todos precisam fazer da sua parte. O isolamento para quem pode, o distanciamento, o uso da máscara e também as medidas de higiene.